agora ver como é que ele está. E como é que estão as coisas na partida? Vai agora partir, vai agora partir. Sim. Precisamente ao contacto com o António Pedro, é já dentro de breves instantes, novamente desde do arranque, precisamente. Da linha de meta nesta corrida mais louca de Famalicão, a descida mais louca de Famalicão. Tem como piloto ainda apoio da Vegas possíveis para depois podermos efetuar logo a seguir a segunda descida desta primeira descida mais louca de Vila Nova de Famalicão nesta tarde de domingo, esta prova de... Olá, Tony. Olá. Salvou, muito bom, sim senhor. Sinto que tem. Vamos ver se vai saltar. Uau, muito bom. O reto número 15. Uma altura que cruza desta velocidade lançado, mas não saltou. Saltou, não saltou nela, aqui foi o meu. Um salve de palmas, minha gente. Vamos lá, forte. E esta corrida foi muito grande. Não falta. Um salve de palmas, vamos seguros. Já está mais ou menos, talvez se este vai saltar ou não. Um salve de palmas, um salve de palmas, um salve de palmas. Vem a carga de fila. Sim. Aguardamos só um instante para falar com alguém dos suspeitos de Tiago Netas. De uma altura que temos aqui.
Esta descida mais louca do Famalicão, uma organização da Arca. Uma salva de palmas para a Arca, por favor. Primeiro jogador. E assim estamos, a corrida, a descida mais louca do Famalicão, uma organização da Arca. Para o ano, se a gente quer se desfizer, até para o ano.